A retoma económica da Espanha acelerou, segundo o Banco Central. Entre janeiro e março, o PIB cresceu 0,4%, ou seja, 2 décimas mais do que no final de 2013. Em termos anuais, a progressão é de 5 décimas. Trata-se da primeira taxa anual positiva após 9 trimestres consecutivos de recessão. A retoma, acompanhada por um aumento do número de pessoas a trabalhar, é impulsionada pelo consumo privado e pelo investimento empresarial. As exportações continuam a subir, graças às melhorias económicas na zona euro. A isto junta-se também o dinamismo do setor do turismo.